Bom dia. Bom, a gente tem o Lucas trabalhando com a gente, tá? E o vídeo é o mais difícil, porque o vídeo, tudo que eu faço tem que ter um movimento. O que eu falo? Tipo assim, eu falo que vocês podem discutir. Você não ficar parado, agarradinho. Você não ficar parado, só colocar ele mesmo, sabe? Passar um pouquinho, pode abraçar. Se for conversar, conversa. Pode conversar, o que eu falo, entendeu? Mas não fica batendo papo direto, conversa mais, falando mais, mais. Mesmo que ela fica conversando, entendeu? Não pode conversar à vontade, não pode. Eu tô até feliz porque eu vou te falar, aí eu paro aqui, aí vem um outro aqui para mim. Porque quem tá aqui é quem tá ali. Enfim, né? Hoje só pra gente. Então, olhando pro outro agora, vira pra mim, assim mesmo, vocês escutam agora, virando pra mim. Vira. Vai, olha um pro outro agora, sorrindo sempre. Maravilha. Ó, bota essa barriga com barriga, testa com testa. Isso, assim tá ótimo. Nossa, linda. Cuidado com a água aí. Começar, hein? 1, 2, 3, vou girar, né? Show de bola. Agora, dá uma coisinha, entendeu? Gente,
você vai correndo, vai, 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 vai. Isso. Para agora, isso aí aqui. Tá, Letícia, tá aí, deu o seu aqui. Maluco, você quer deixar um pesado? Deve ficar só aqui. Olha quanto era mesmo. Thank you.
rodada. Descer aquela escada, aquele vestidão.